fugir. Quem vai estar de frente comigo é o ex-governador de Minas, Aécio Neves. Gente, eu acabo chamando ele de Aécinho. Tá namorando, Aécinho? Eu tô certa quando digo que você continua presidenciável. O que falta no Brasil hoje é planejamento. As coisas são absolutamente improvisadas. As primeiras coisas que eu fiz quando eu deixei o governo, eu comprei uma prancha para fazer uma sexta-feira de novo. Não! De frente com Gabi. Hoje, após o programa Silvio Santos.